legal. É legal. Prazer, thank you. Vamos chamar aqui o Marcelo, como é que fala? Label. É? Label. Um, dois. Label manager. Por favor, eu gostaria, esse é o DJ Bob, né? Ele fazia trabalho de DJ mesmo. Ele era disc jockey de 84 até 92. Em diante, ele começou a fazer algumas produções e estourou na Europa inteira com o single Everybody, que fez muito sucesso aqui no Brasil. E esse é o quarto disco da carreira dele. Quarto? Ele é da Suíça? Suíça, da Terra do Chocolate. Da Terra do Chocolate. I understood not everything, but I think you said I'm from Switzerland. Ele disse que não entendeu nada que eu falei, mas ele entendeu que ele é da Suíça. Outra coisa, quantas vezes já vieram para o Brasil? How many times have you been in Brazil? It's my second time in Brazil, and we're here now for 9 days for doing TV and promotion for the new album, World in Motion.
Bom, é a segunda vez que ele vem no Brasil. Ele teve a primeira vez em 95, num, dois festivais que aconteceram no Rio e São Paulo, fazendo shows. E agora está pela segunda vez para fazer a promoção do novo álbum, Word in Motion. Ele sabia que aqui no Brasil está estourado em todas as discotecas, tudo... Ele já está sabendo, ele está sentindo o sucesso, a agenda dele está super cheia de promoções e ele está sentindo o calor do público brasileiro. Do you know that you're... Do you know that you are a very success here in Brazil? Do you know it? Yeah, I know that everybody was a big hit in Brazil. So now we're coming back to try again with It's My Life. Sentiu que na primeira vez ele esteve no Brasil foi muito bem e que agora ele está voltando com essa música It's My Life para também fazer mais sucesso. DJ, bobo. Por que bobo? Aqui bobo, você sabe, é que nem o meu nome lá na Argentina. Eu sou Gil. Na Argentina, Gil é bobo, é tonto, né? Gil. E aqui, o bobo, ele sabe que é bobo? Que... Ele sabe. Do you know what bobos means in Brazil? No. Yes, of course, I know. Fala pra ele que o meu nome é Gil. E lá na Argentina, Gil também é bobo. He have the same problem between Brazil and Argentina. The, oh, his name a Gil. Problem. In Argentina, his name is like Bobo too. Gil in Argentina called Bobo. Eu gostaria que você apresentasse o pessoal. Esse pessoal está aqui, quem é? É um dos dançarinos. Ele é Danny. Danny. Todo suíço. Todo suíço. Essa é Nancy. Nancy. Back in. Sim, ela canta já com ele. Eu falei pra ela que o nome da minha filha é Nancy. Pois é. Minha filha, né? Essa é a... essa tá quietinha, ela fica num cantinho, não fala muito. Ela quer saber o que eu tô falando, né? Fala pra ela o que eu tô falando. He told that you're very quiet, you stay at the corner like this, but... É assim mesmo ou não? É assim mesmo, né? She's like that every time. She's always like this. Ou ela tava aí cansadinha só. Não, she's like that every time. Assim ele é da vez mesmo todas as vezes. Você fala inglês comigo que eu fico que nem japonês. E esse é o carioca, né? Não, parece. O nome dele é Curtis. Curtis. É outro dançarino, coreógrafo e dançarino. Tá bom. Eu queria que você passasse pela emoção muito grande de eu estar apresentando no meu programa, e que mais um prazer muito grande. E eu gostaria que você passasse por ele, que Deus abençoe, ilumine, que eles façam muito mais sucesso e que possa vir muitas mais vezes aqui no Brasil, que nós amamos eles todos. Okay. He's very happy to bring you here from his program, and he told that God bless you with your success, and he wants you to come more from Brazil to do more shows and more promo tours. Thank you very much. Thank you. Thank you. Go, come on. Are you ready? Are you ready to party? I want to see your hands in the air. Are you ready to dance when you hit my rock?
take your chance. Um espetáculo, um show, e nós ficamos muito felizes com a presença deles aqui. He said that this was a very special presentation here, and you're very happy to you stay on the stage with him. Thank you very much. It was a big pleasure for us to be here, and we hope to come back as soon as possible. Bom, ele agradeceu e falou que quando puder vai voltar com o maior prazer. Obrigado. Prazer grande tê-los aqui. Muito obrigado. Vamos mais um pouco, mais um pouco. Vai, mais um pouco. Come on! There's a party.